Fala galera, eu sou o Renner, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Dali. Hoje a gente vai abordar mais um super tema. Hoje eu vou estar falando sobre a questão da nutrição mineral de plantas. Então, o que, que é a nutrição mineral de plantas? Qual que é a importância de uma boa nutrição é, de plantas? Vou estar abordando um pouquinho sobre a importância tanto dos macronutrientes quanto dos micronutrientes, é, a importância. Tanto a questão da importância dele para a planta, o que, que gera a deficiência dos mesmos para as plantas também. Beleza? Mas antes de dar início, peço para que vocês deixem um like aqui. O like ajuda muito a gente, faz com que o YouTube entregue esse vídeo para mais pessoas, faz com que cada vez mais pessoas conheçam o nosso trabalho. Além disso, se inscreva no nosso canal também. Se inscrevendo no nosso canal, você fica por dentro de todos os vídeos que a gente lança. É, tem esses vídeos nesse formato mais informativo que eu faço. Tem nosso outro professor, que é o Danilo também, que ele lança vídeos no formato de react, no formato de opinião muito bacana também. Tem os nossos shorts todo dia que a gente lança aqui no canal. Então, para ficar por dentro, se inscrevendo no canal. Ok? Então é isso. Bora lá falar sobre nutrição mineral de plantas. Então basicamente o que é a nutrição mineral de plantas? A nutrição mineral de plantas ela é o estudo dos nutrientes essenciais tanto para o crescimento quanto para o um desenvolvimento saudável das plantas. E as plantas elas requerem uma variedade de elementos minerais para estar realizando as suas funções vitais no seu desenvolvimento, desde a síntese de compostos orgânicos até a questão de regulação do metabolismo, suporte estrutural e todo o processo fisiológico que vai levar a planta a ter um bom desenvolvimento e, consequentemente, numa boa produtividade. É, existem, basicamente, 16 elementos que são essenciais para o bom desenvolvimento das plantas. Eles são divididos em dois grupos: nos grupos dos macronutrientes e nos grupos dos micronutrientes. É, os macronutrientes eles se caracterizam. Por, por serem necessários em grandes quantidades pelas plantas. E eles são divididos em basicamente o N, famoso NPK, né, que é o nitrogênio, o fósforo e o potássio. Além disso, também tem o cálcio, o magnésio e o enxofre. Esses são os macronutrientes. E esses nutrientes. Eles são fundamentais para um bom crescimento das plantas e eles geralmente são encontrados em fertilizantes comerciais, que a gente encontra em qualquer lugar, em concentrações mais altas. O principal exemplo disso, que eu comentei agora, é o famoso NPK, né? o adubo NPK. Além disso, temos os micronutrientes. Eles, os micronutrientes eles são necessários em quantidades menores, mas eles ainda são muito essenciais para um bom crescimento adequado das plantas. Eles são o ferro, o manganês, o zinco, o cobre, o molibdênio, o boro, o cloro e também o níquel. E esses nutrientes, eles são frequentemente fornecidos às plantas em quantidades mais baixas, mas eles também são muito importantes para um bom metabolismo da planta. Eu vou estar começando agora a abordar em relação aos macronutrientes. Eu vou estar comentando quais são os principais macronutrientes que são essenciais para as plantas, e vou estar comentando qual é a importância deles e o que, que gera a deficiência deles uma planta. Então, bora lá. O primeiro, que é muitíssimo, muitíssimo importante, é o nitrogênio. O nitrogênio, ele é necessário principalmente para o crescimento vegetativo da planta, para a produção de clorofila e também para a formação tanto de enzimas quanto também de hormônios. E o que, que a deficiência dele gera? A deficiência de nitrogênio resulta principalmente num crescimento retardado. Da, da, da planta no, no caso ela limita o desenvolvimento da planta é, gera folhas amareladas e além disso uma menor produção de frutos além disso temos o fósforo o fósforo ele também desempenha um papel muito fundamental principalmente na transferência de energia das plantas e a deficiência de fósforo leva a um crescimento de, deficiente de raízes folhas com coloração mais arroxeada e também uma menor produção tanto de flores quanto de frutos. O potássio ele é essencial principalmente para a atividade enzimática das plantas. É, ele também ajuda a fornecer, é, fortalecer na verdade, a resistência das plantas contra pragas, contra doenças e também estresses ambientais, questões climáticas. E a deficiência do, do potássio resulta também num crescimento reduzido da planta, folhas murchas e amareladas, e também numa menor resistência a doenças. Outro macronutriente é o cálcio. O cálcio é muito importante para a estrutura das paredes celulares da planta. Ele também está envolvido na formação tanto de flores quanto de frutos saudáveis. E a deficiência de cálcio pode resultar na deformação. Nas folhas novas e também na extremidade das raízes, além de distúrbios, como por exemplo a questão da podridão apical, que ocorre principalmente em tomates, pimentões e outras hortaliças. E outro macronutriente que é muito importante também, que é o magnésio. O magnésio ele é um componente essencial da clorofila, que é responsável pelo processo de fotossíntese, e ele desempenha um papel que é, pode-se dizer que é crucial na absorção e na utilização da luz solar pelas plantas. E a deficiência de magnésio ela causa principalmente uma clorose internerval nas folhas, é, onde as veias permanecem verdes e o tecido entre as veias fica amarelo. Ou seja, isso é bem visível quando você pega uma folha, se você visualizar é, esse sintoma nela, né, é, pode ter certeza que provavelmente seja uma deficiência de magnésio na planta. Antes de dar continuidade aqui falando um pouquinho sobre a nutrição mineral de plantas, vou deixar uma dica muito bacana para vocês que é o nosso e-book que trata sobre o processo de nutrição mineral de plantas. Então, se você quer saber de forma mais detalhada, uma abordagem mais completa em relação ao processo de nutrição mineral de plantas, a importância detalhada de cada um desses macronutrientes e também do dos micronutrientes que eu vou estar comentando mais para frente, o que que a deficiência deles gera, a importância, como está melhorando essa nutrição, como eu posso estar realizando em pequenas, grandes propriedades, conheça esse nosso e-book e, -book, né? e você vai aprender todas essas características voltadas a um bom processo de nutrição de plantas na agricultura. Para você estar tá sabendo um pouquinho mais, tendo mais informações, para você estar tá, tá adquirindo o seu, é só estar tá acessando o primeiro link aqui na descrição. Então, clica no primeiro link aqui na descrição, você já vai ser direcionado e já vai poder estar tá estudando agora mesmo. Beleza? Então é isso, bora dar continuidade aqui na nutrição mineral de plantas, que agora eu vou abordar sobre a questão dos micronutrientes. Em relação aos micronutrientes, os principais micronutrientes que são essenciais pelas plantas, tem alguns que eu comentei ali no começo, eu vou estar agora é, relatando qual que é a importância deles e o que, que a deficiência deles gera para as plantas. Em relação à importância, vou estar iniciando aqui, vou estar abordando primeiro o ferro, o manganês e o zinco. A importância do ferro, o ferro é, impor é principalmente importante, porque é, ele é muito necessário para a questão da síntese de clorofila e também para o transporte de elétrons. Já o manganês, ele está envolvido principalmente na fotossíntese e na divisão celular. E o zinco, ele é essencial para o crescimento, para a formação da clorofila e também para a síntese de hormônios. Tem também o cobre e o molebidênio. O cobre ele é muito necessário para a síntese de clorofila e também para a resistência a patógenos presentes na planta. E o ele está envolvido principalmente na fixação do nitrogênio e também no metabolismo do enxofre. Agora, comentando em relação à deficiência desses micronutrientes para as plantas, o que é carreta? O ferro. A deficiência do ferro gera principalmente, ele causa clorose, principalmente nas folhas mais jovens, é, resultando um amarelecimento nas nervuras das folhas. O manganês. A deficiência do manganês causa uma clorose entre as nervuras, no caso, só que nas folhas mais velhas da planta. Deficiência de zinco. A deficiência de zinco é, influencia na questão da formação de clorofila e também no processo de síntese de hormônios. Deficiência de cobre, deficiência de cobre leva à clorose, a folhas retorcidas e ao menor crescimento das raízes. E a deficiência de molebidênio causa uma clorose em que as nervuras é, mais velhas da folha é, e também um menor crescimento do sistema radicular. Agora eu vou estar comentando sobre quais são as principais dicas para você estar realizando uma boa nutrição mineral de plantas. Indiferentemente se você tem uma grande produção, uma produção pequena, é uma produção em ambiente controlado, é uma produção a campo, então eu vou estar dando umas dicas que servem para todo tipo de produção. Primeira dica: fazer análises regulares do solo para avaliar os níveis de nutrientes. Segunda dica, utilizar fertilizantes balanceados que forneçam macronutrientes e também micronutrientes adequados. Terceira dica, aplicar fertilizantes de acordo com as instruções de dosagem. Quarta dica, considerar o uso de fertilizantes orgânicos para estar tá melhorando a estrutura do solo. Quinta dica, pratique a rotação de culturas para equilibrar a demanda nutricional do solo. Sexta dica, observe regularmente as plantas em busca de sinais ou tanto de deficiência ou então de excesso de nutrientes. Sétima dica, mantenha um regime de irrigação adequado para facilitar a absorção de nutrientes pelas raízes. Oitava dica, esteja ciente das interações entre nutrientes e mantenha, se possível, um equilíbrio adequado. Nona dica, monitore e ajuste eh, suas práticas de fertilizantes conforme necessário. E décima última dica consulte especialistas ou em agricultura ou em nutrição de plantas para de orientações mais específicas. Então é isso, galera. É isso aí. É, muito obrigado por estarem conferindo mais um vídeo aqui. É, reforçando novamente, né, para vocês deixarem o seu like, se inscreverem aqui no canal. Deixem um comentário aqui embaixo também, comentando um pouquinho o que vocês acharam, é, fazendo perguntas, questionamentos. E também confirem a nossa descrição aqui embaixo. Então, se vocês querem conferir as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, grupos de WhatsApp, canal no Telegram, vai estar tudo aqui embaixo, além também do primeiro link aqui, que é o nosso e-book que trata da questão é, da nutrição mineral de plantas. Beleza, então? Então é isso. Muito obrigado, até mais e tchau, tchau!